Fui escorada na mesa, confesso que eu quase caí da cadeira. E esse garçom não me ajuda, já trouxe a 20ª saideira. Já vi o meu desespero e aumentou o volume da televisão. Sabe que sou viciada na Márcia Felipe e bando um montão. A terceira música nem acabou, eu já tô lembrando da gente fazendo amor. Celular na mão, mas ele não tá tocando. Se fosse ligação, nosso amor seria enganou. Se fosse ligação, nosso amor seria amor.